Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meus espíritos de luz, meus anjos de luz, mentores espirituais, gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo. Com você, sua amiga Azuri, mais uma vez aqui, marcando presença no canal. Agradecendo a todos, meus consulentes, meus amigos, os inscritos. E eu vou deixar uma coisa bem clara aqui. O meu intuito aqui é ajudar. Sempre foi ajudar. E sempre vai ser ajudar. O canal não é meu, o canal é de vocês. Portanto, curta, compartilhem, se inscrevam, tá? Porque eu quero somar. Ok? Bom, minha gente, vamos aqui com as previsões para o dia 28 de abril, domingo. Né? Vamos iniciar com a energia para Áries. Ariano, um domingo aí com transformações, tá? Uma mudança aí que vai lhe trazer benefícios financeiros, benefícios sentimentais, uma decisão que você vai tomar. E da sua vida tá saindo alguém que ela não te trazia, ela não te acrescentava em nada, tá? Pode ser uma amizade, pode ser um parente, se afastando de você. Então esse domingo aí tá com energia muito positiva, uma mudança que vai te trazer realmente muitos benefícios. Vamos agora para Touro. Taurino, fim de sacrifício, transformação. Taurino, se você tem alguém doente na família, é momento de realmente você acreditar que isso vai passar, tá? Que esse quadro vai mudar. E fim de sacrifício também nas suas emoções. Você tá assim, triste, como se você tivesse, como se o mundo tivesse acabado para você, Taurino. Mas olha só, tem mudanças aí vindo positivas para você. Alguém que se foi voltando, tá, Taurino? Vamos agora para Gêmeos. Geminiano, dificuldades e desafios. Porém, o cavaleiro aqui, na casa 1, diz que esses desafios você vai conseguir vencer. Geminiano, tem desafios que você pensa assim, não vou conseguir, não vou conseguir, eu não tenho forças para isso, eu não tenho meios, métodos para isso. Mas aqui está me dizendo que você vai conseguir sair dessa dificuldade sim. Essa dificuldade pode ser financeira, pode ser sentimental. Você saindo dessa dificuldade com louvor. Geminiano, vamos agora para Câncer. Canceriano, energia para domingo de canceriano. Canceriano, canceriano, leva o dia hoje com mais leveza. É, sai um pouquinho dessa torre, tem notícias boas para você aí. Algo judicialmente falando, algo da justiça é, positivamente saindo. Algum documento aí para assinar positivo para você. Quer dizer, você tem tudo para esse domingo. É você esperar na semana algo benéfico para você. Porque aqui tá saindo as cartas de vinho, já na manhã é domingo, eu vou assinar. Não, eu tô falando das energias para domingo que pode predominar na segunda. Ok, canceriano. Então aproveite isso aí. Vamos agora para Leão. Leão, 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 mudanças aí. Olha só, possíveis mudanças de trabalho, tá? Mudança de residência. Comprar de algum imóvel, veículos, tá propício para você. Eu só te peço uma coisa, Leonino, não entre em conflito, não entre em confusão. Se não for com você, deixa para lá. Mesmo que seja com a pessoa querida, não se envolva. Fuja disso aí, porque sua energia tá boa pro domingo. Vamos agora para a Virgem. Virginiano, você tem notícias boas sim, mas deixa eu te falar. A primeira casa me sai aqui com a raposa. A terceira casa me sai com o rato. Virginiano, vou mudar a sua postura aí de ver as coisas. Porque olha só, transmuta isso aqui, bota isso pra cá. Você primeiro. Para de ficar se preocupando com as pessoas, esquecendo de você, Virginiano. É você em primeiro lugar. As pessoas sugam a sua energia porque você permite. Então, Virginiano, muda essa frequência aí nesse domingo. Avalie bem a sua situação. Vamos agora para Libra. Libriano, Libriano, deixa eu falar uma coisa para você. Um corte aqui.
Olha só, você vai ter êxito em algo que você fez. Se foi adoçamento, na parte espiritual, chamamento, de anjo guarda, você vai ter resposta aí. Isso aqui puxou bem para mim aqui agora. E a voz aqui no meu ouvido. Você vai ter aí um retorno de tudo que você fez. Então, se você plantou coisas boas, você vai colher coisas boas. O que você plantou com a espiritualidade, você vai colher, Libra. Tá? Seja em qualquer setor. Vamos agora para Escorpião, meu signo. Amigos fiéis, sorte, lealdade, amores sinceros. É um dia que você pode contar com seus amigos, com pessoas sinceras ao teu redor. É um domingo que pode te trazer assim, de uma forma que você vai falar assim: eu sou amado, eu sou amada. Então curta realmente essa energia, Escorpião, porque é uma energia muito rara. É, muito rara mesmo. Vamos agora para Sagitário. Sagitariano, alguém que você foi voltando. Olha, pode ser relacionamento, marido, esposa, namorado e filhos. Alguém que foi voltando para junto de você. Sagitário, eu não sei bem, porque as energias são predominantes, né? Não é generalizada, no caso. Mas eu vou dizer uma coisa para você: a maioria dos sagitarianos aqui, ela vai ter realmente um retorno de alguém do passado, algo que se rompeu, que vai se reconstruir, Sagitário. Então aproveite essa energia aqui e aproveite a chance, viu? Vamos agora para Capricórnio. Capricorniano, uma viagem, possíveis mudanças de localidade. Você vai ter uma proposta muito interessante e vai te encher os olhos. E vai ser muito agradável. A carta dos lírios mostra sucesso, dinheiro, empreendimentos e também sucesso na área afetiva. Uma ótima energia mesmo, Capricorniano. Aproveite e evite os aborrecimentos. Vamos agora para Aquário. Aquariano, sucesso. Sucesso, tranquilidade, Aquário. Tudo de bom para você nesse domingo. Tá? Alianças novas aí, com respeito a trabalho, com respeito ao lado financeiro, ao lado sentimental, ao lado familiar. É um dia que realmente você pode tirar muito proveito, Aquariano. Uma energia muito positiva para você. Em relação à parte financeira, tá chegando aí algo inesperado para você, tá? Bem positivo. Vamos agora para Peixes. Pisciano, você é forte. Você é o pilar da sua família, Pisciano. Parece que não, né? Mas na realidade é tudo você que resolve. Nesse domingo você poderá estar resolvendo um problema que está te afligindo, está te incomodando dentro do seu familiar. Pode ser com marido, esposo, filhos, tá? Algo que está te incomodando no seu familiar que vai ter resolução. Outra coisa, não seja tão duro com você mesmo, com você mesma. Sabe que às vezes você toma atitudes assertivas, magoam as pessoas, mas é melhor do que você se fazer de hipócrita e deixar que as pessoas pensem que você acha que o que elas fazem está correto. Então, mas seja menos duro com você, porque você se culpa muito por isso. Bom, minha gente, gratidão a todos vocês. Já anunciei a promoção aí no canal aí, das consultas grátis para os inscritos que disserem: eu quero participar, né? Chegando aos 500, eu vou dar três consultas grátis. Meus amores, gratidão. Beijos de luz a todos vocês. E que o universo conspire sempre a favor. E que o nosso Deus seja conosco. Não só hoje, como para todos sempre. Amém, amém. Gratidão, universo. Gratidão.